fica por aqui? Não, mas temos que descer. A entrada é pelo outro lado. Fico feliz por ter gostado. A cozinha e o banheiro ficam bem ali. Eu tenho certeza que ele vai gostar, mas talvez ache o preço um pouco... Quem acha? Você sabe, o meu... Ah, é claro. O seu namorado veneziano. Chegaremos a um acordo. Não precisa se preocupar, querida. E tem vista! Tem, sim. Eu vou ficar com ele.